não iremos aceitar que o projeto dos servidores da Prefeitura do Salvador, do Sindiceps, o nosso plano de cargos, seja barganhado por um desrespeito do prefeito ACM Neto para com a cidade. Que é um absurdo uma administração querer vender praça pública, querer vender campo de futebol. Campo de futebol é para que nós possamos educar as nossas crianças, para que desse campo possa sair muitos Ronaldinhos, muitos Pelés da vida e quem sabe jogadores da seleção brasileira também, como nós temos Daniel Alves, Dantes e muitos outros. Por isso não podemos aceitar. Sindiceps está aqui, mais uma vez, junto com os trabalhadores, para dizer não a essa imoralidade, mas para dizer sim para que os vereadores vote o projeto dos servidores em primeiro lugar. Primeiro servidor e contra qualquer venda de terreno público. Como é que o Sindiceps tem cabeçado essa luta? Como é que tem sido feita a articulação entre a PLB e o Sindiceps para que os dois planos sejam votados e que venha trazer as efetivas garantias que têm sido debatidas com a base? Os projetos eles têm que ser votados conjuntamente, tanto os dos servidores como dos professores, porque são servidores. O projeto ele é único, ele só diferencia os seus reajustes. Para os outros servidores é o plano de carreira, para os professores é um reajuste salarial, porque eles já têm um plano de carreira. Assim também é para os trabalhadores da saúde, que já têm um plano de carreira. O pessoal da SUCOP e os outros trabalhadores são o plano de carreira. Todos têm que ser voltados ao mesmo tempo, para que nós saiamos daqui de cabeça erguida, como sempre andamos, fazendo a luta, levando o nome dessa entidade sindical, levando o nome dos trabalhadores e das trabalhadoras, sempre em primeiro caso, sempre elevando os servidores e elevando os cidadãos da cidade de Salvador.